Wolfden, Cape Osborne on SATCOM. Cape Osborne, Wolfden, go ahead. Roger, we're still proceeding with the countdown, and I was wondering if you had any comebacks out of the Herx. Cape Osborne, Wolfden, yes, we've gotten good comms with both Herky 641 and 651. Copy. Brasileiro, ele descobriu que as frequências dos satélites militares norte-americanos tinham determinado offset e, por uma brincadeira, ele fez um pequeno transmissor e enviou um sinal e verificou que houve retorno. Chamadoristicamente, falar, fazer contato via satélite faz com que a gente quebre alguns recordes de distância. Eu não consigo, através das comunicações de frequência modulada, em FM, falar com a Argentina. Dali o que ele concluiu? Aqueles satélites utilizavam não repetidores, mas sim transponders lineares. Ou seja, o satélite, ele está numa faixa chamada cinturão de Clark. Você imagina um cinturão no espaço, na linha do Equador, onde ali tem milhões de satélites. Então, cada satélite tem um espaçozinho de 0,1 por 0,1. Cada box é disputado a preço de ouro. E hoje está congestionado lá. Então, só entra um quando sai o outro. Quando sai de órbita, porque já está velho, já não pode estar, o cara vai lá e tira. E é milhões para remover um satélite de posição dali, né? Ele tem uma órbita geossíncrona, ou seja, ele praticamente ele acompanha a rotação da Terra. Como muitos outros satélites de comunicação, né? BrasilSat, o próprio satélite da Sky e outras televisões, eles ficam, são todos geoestacionários. E o satélite amador não, é um satélite que ele está em constante volta. Esses satélites não são de fácil operação, como o satélite bolinha. O satélite bolinha, qualquer criança ligou o rádio, consegue falar nele. Então, madeireiros começaram a utilizar, caminhoneiros começaram a utilizar isso como a única alternativa possível de comunicação no meio da floresta amazônica. A ponto de eu já ter visto um caminhoneiro semi-analfabeto pegar um araminho, enrolar uma bobininha num parafuso, soldar com um araminho de cobre aquecido num fogãozinho do caminhão, estanhou ali, montou porcamente um dobrador e mostrou que funcionava. Ele não levou 2 minutos para fazer isso. Eu fiquei pasmo, um equipamento de milhões de dólares, como podemos dizer, usurpado por um caminhoneiro semi-analfabeto. Ô, Gaúcho, tá por aí? Se prender era melhor. E você também podia parar o caminhão em qualquer lugar e dormir, qualquer acostamento e dormir, né? Hoje vai fazer isso. Então, desse satélite, é um satélite de fácil acesso, porém, de uso restrito, da Marinha Americana. Na manhã de hoje, Caratinga foi surpreendida com a chegada da Polícia Federal. A cidade estava na mira de uma denúncia que foi realizada pelo Ministério de Defesa americano, que dizia sobre o uso ilícito de satélites militares americanos para efeito de comunicação. Já na rua Deputado Dênio Moguenga de Carvalho, no bairro Santa Cruz, a Polícia Federal abordou Erickson Fernandes da Silva, conhecido como NEM. Em sua residência foram apreendidos conversores artesanais, antenas e transceptores, totalizando 9 aparelhos. Erickson foi encaminhado para a 36ª Delegacia Regional de Polícia Civil, juntamente com os aparelhos apreendidos. Muitos até dizem que o bolinha foi até usado para fins ilícitos junto à FARC, que o próprio Fernandinho Beiramar fez uso.
Fernandinho Beiramar foi preso graças ao triangulamento da utilização do satélite. As FARC mantêm uma rádio na frequência do satélite, a rádio Colômbia Livre. Quem tem condições de ter um acesso a um satélite desse, está muito bem de comunicação, muito bem privilegiado. Estou na escuta, estou na escuta. Ok? Fala comigo agora, rápido. Já concluí terça-feira de manhã. Aí depois de terça já não dá mais pra gente ir, porque é um lugar longe, a gente vai ficar lá só poucos dias, 3 dias, não compensa. Você tá entendendo, câmbio? Ah, tá ok. Então tá bom. Bom dia, 22. Tudo bacana? O MSST é um corte em tudo pra deixar as vísceras expostas mesmo, sacou? Uhum. Mas o problema de fazer um movimento de quem não tem satélite é pra repensar mesmo o satélite, sacou? É fácil fazer um satélite, entendeu? Agora ainda lançaram o código fonte da Apollo 11. Construir satélite é a coisa mais fácil do mundo. O mais difícil é lançar um satélite. Agora você vai ter que pegar um bocado de lixo, igual é esse, e jogar no espaço pra ficar com mais um bocado de lixo. A gente precisa de mais lixo no espaço. Papai Yankee 2 BJO, Dr. Júnior de Castro Torres, foi o único brasileiro que colocou um satélite em órbita por meios próprios, né? Meios próprios. Que era um satélite que foi desenvolvido por radioamadores, pelo Leon Louis Pocorni, pelo Zé Vicente, e pelo Júnior Torres de Castro. Esse satélite está em órbita até hoje. Com mensagens gravadas, mensagens de paz gravadas por crianças do mundo todo. Lamentavelmente, as baterias dele duraram pouco e hoje ele está praticamente inutilizado. Chama-se Dove. Dove. Faz uma falta muito grande satélites como o Dove. Para que as relações humanas melhorem ao longo dessas últimas 3 décadas, quantos satélites não existem por aí, sobre nós? Então, a importância de se atentar para a energia desse satélite sobre as nossas vidas é muito grande. E os tecno-hippies sacaram isso. Você imagina? Desde que o Dove foi lançado, nos anos 80, quantas pessoas não foram influenciadas por esse satélite? As crianças que nasceram sob a égide desse satélite. O grande elemento que vai favorecer a astrologia artificial, presumo eu, é a questão da distância. A gente sabe que os artificiais estão mais próximos. Consequentemente, a influência aí está direta em nossas vidas, né? Não há muito crédito nisso.